Esta é naturalmente uma matéria relevante que se faz, cujo debate se faz neste primeiro dia de discussão do orçamento, e já aqui deixámos claro, aliás, fomos deixando bem claro ao longo deste tempo, e em particular com a apresentação da proposta que trazemos à discussão, qual é a perspectiva do PCP. E estamos convictos de que a proposta do PCP é, de facto, aquela que serve os interesses dos trabalhadores das carreiras especiais da administração pública, dos professores, nas forças civis de segurança, na justiça, na saúde, em tantas outras áreas onde há carreiras com regras especiais de progressão. E a nossa proposta visa os três objetivos que desde o início deixámos claro. Primeiro, não dar por arrumado um processo negocial que não está concluído. Segundo, garantir que apenas fica concluído esse processo negocial quando for definida uma solução que considere a contagem integral do tempo de serviço. Em terceiro lugar, não colocamos à discussão e à votação nenhuma proposta que defina uma fórmula final de resolução deste problema, mas colocamos limites. No caso de haver um faseamento da valorização remuneratória, esse faseamento não pode ir para lá dos 7 anos e tem que iniciar-se em 2019. Não definimos fórmulas finais, nem definimos outras condições que podiam ou desrespeitar a negociação coletiva ou mesmo traduzir-se em prejuízo dos trabalhadores das carreiras especiais, como acontece com outras propostas que estão apresentadas. E, portanto, senhoras e senhores deputados, senhores membros do Governo, estamos convencidos de que todas as bancadas podem votar favoravelmente a proposta do PCP, porque ela não define fórmulas finais, senhora deputada Margarida Mano, define enquadramento de solução do problema. A preocupação com a sustentabilidade dos recursos orçamentais está resolvida no número 1, com a recuperação do artigo que já constava no orçamento de 2018. Esse também não pode ser um pretexto para que a proposta do PCP não seja aprovada e, portanto, estamos verdadeiramente convictos de que a nossa proposta, sendo aprovada, dará o enquadramento necessário para a solução que verdadeiramente corresponda aos direitos e aos interesses dos trabalhadores das carreiras especiais, professores e todos os outros trabalhadores que estão envolvidos nesta questão. Da nossa parte, não deixaremos cair a luta de nenhum desses trabalhadores. Queremos saber se das outras bancadas o discurso que fazem lá fora terá ou não correspondência com o voto a favor da proposta do PCP.